pegamos aqui um menor com uma porção de maconha e dinheiro trocado. Possivelmente estaria vendendo aqui, ok? Tu pegou a droga onde foi? Essa droga tu pegou aonde? Eu comprei. Comprou aonde? Lá na frente, lá. Lá, qual local ali? Lá pro rumo da cola. O cara passou e me vendeu, mas eu não comprei pra cá não. Como é o jeito do cara? Explica aí como é que é o cara. Rapaz, ele era moreno e baixinho. Ele ofereceu pra mim, eu comprei, moço. Só. Enquanto tu vistou ali, jogou a droga logo no chão pra se livrar. Foi isso? Foi. Com medo de ser apreendido, é isso? Foi. Qual bairro que mora lá em Timon? Bairro São Benedito. Bairro São Benedito. Timon, rapaz. Não, e ali, quantas gramas tem ali? Tem umas 50 gramas? Eu não sei não, que o pessoal foi, sabe por que eu comprei? Eu comprei aquele ali por 40 reais, meu senhor. Aí 40 dá reais. Pra fazer quanto, no caso? Uns 300? Se fosse mesmo, dá pra fazer quanto? Não sei não, eu faço é só fumar mesmo, eu fumo. Só fumar? É, eu uso maconha mesmo, fumo. Tu usa maconha? É, mas se eu tiver pensando que eu vendo, não vendo não. E aqui, como todo mundo já sabe, aqui é rota da maconha aqui, todo mundo já sabe. Aqui não é rola, mas é crack, é só maconha no caso. Aqui é só maconha. Essa moto aqui foi a moto que fugiu? Com certeza, essa daqui foi a que nós vimos na Praça da Bandeira, ele passou de pau lá e subiu na contramão. Ele tava, no caso, despachando droga já cedo pela... Ele tava despachando, com certeza. A moto tá... O motor quente aqui ainda. O motor tá quente ainda. A moto tá quente. Tá, a moto que foi, que disse que esse menor estava pilotando, levando droga, essa placa 2468 aqui na Maranhão, tava ali já no cantinho, já no ponto, mas aí a moto tava ali no cantinho, saiu ligeiro, desconfiado, mas aí a casa caiu. Rapaz, se eu fosse fugir da polícia, acho que eu ia ficar por aqui. Era pra Timon. Mais fácil lá pra vender? É, não, negócio de mais fácil não. Nem moto eu tenho, ou de bicicleta. Ah, mas aí tu é o soldado. Aí as informações é que tu é o soldado do tráfico aí. A moto não é tua, mas tu vai só deixar. Vender droga, deixar ali no centro. Rapaz, não sou soldado de ninguém não. Tu trabalha por conta própria? Não trabalho pra ninguém não. Trabalho lavando carro. Tu disse que lava carro. E cadê o rapaz que daqui, o lavador de carro aqui? Chegou ainda não. Ele agora vai ser conduzido pra onde? Central de flagrantes. Então tá aí, ó. Droga. E já tava vendendo, no caso aí a porção de maconha ela não é como crack, ela é de 2, 3 reais, é isso? É, uma porçãozinha barata, 2, 3 reais, 5 reais, depende do tamanho da porção. E aquele realmente tava já no ponto de embalagem, né? É, já tava já para o consumo aí já. E agora ele vai ser conduzido à central de flagrante e a gente vai acompanhar. Foi feito aí o procedimento já contra esse menor de idade? Foi que foi feito aí? Foi feito no BOC, mas é o mesmo. BOC, para quem não sabe, o que é BOC, no caso? É um termo que o menor responde na justiça também, para o termo de BOC. Boletim de ocorrência circunstanciada. No caso, ele vai ficar... Vai ser entregue à família? Vai ser entregue. Vai ter que vir alguém pegar ele aqui na central. E no caso, também a motocicleta que andava com ele, ela fica apreendida, no caso? Apreendida também aqui na central. Acompanha o processo? Acompanha. Então o procedimento da polícia foi feito? Foi feito, o procedimento da polícia. Então tá aí o Cabo Sarafim da moto tática da área do 1º Batalhão, tirando de circulação aí mais um menor que estava levando droga na região do centro e a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.